Então, galera, já comprei o fluido de radiador. Agora estamos indo embora. E o ABD2 aqui. Liguei o ABD2 pra ver. Agora só falta a seringa. E acabou. Chega de gastar dinheiro por hoje. Talvez na janta, né? Mas... Pô, já gastei acho que R$100 de manhã. Mais 4, 8. Mais 16, 24. Mais 12 agora. Acho que hoje já gastei... Acho que hoje já gastei uns R$150, né? Mais a gasolina, né, que eu tô andando. E ainda vou comprar mais 6 agora, seringa. Ah, é 4, 8, é. Pois é, até agora eu gastei uns R$130. 133. Mais a gasolina. Mais a seringa. Mas tem que dar revisão no carro, né, galera? Não tem jeito. Minha coxinha tá que rola, pra lá e pra cá. Ver se eu consigo pôr ela aqui no porta-luvas. Não dá. Deixa eu passar o cinto nela. Eu acho que o cinto vai segurar, né? Temperatura do motor 80 graus. Legal quando você começa a andar, o bagulho já vai esfriando o carro. Pode gostoso com os caras da gangue do jeito que você gosta. Desce, sente, pode gostoso com Marcos Vinícius do jeito que você gosta. Desce, prende, pode gostoso com os caras da gangue do jeito que você gosta. Hoje tem moleque cagado, tô sabendo que é mesmo. Ativei o modo foda-se, vou viver no ali, sentando, rachado, esquentando, melhor tá andado, baseado, foda-se, subindo assim. Desse jeito eu sinto, desse jeito que não dá de não. A caixa tria, ó. Desse jeito eu sento, não dá do Um alto-falante OZ. Pra sentar pra gangue. pra sentar pra gangue. Perdido à noite, pra sentar pra gangue. Molecagem eu tive chorar, não arrependi, não vou me desculpar. Te magoei com essa melhorada por causa da minha pipa, vocês duas brigar. Eu sou maldito, menor problema, fiz tudo com você, não posso ser seu capaz. Eu tava contigo, eu não te traio. Cismava com isso, o ixo ia meu saco. Eu sou da gangue, nós vive de funk, a meta é você tá dinheiro e estranho. É umas piranha, resenha da gangue, nós virou artista, ele é mais traficante. Toda piranha não se emocionante, com Marcos Vinícius é rolê alucinante. Elas viram tanto que nós ganhamos junto com as amigas, ficou impressionante. Sobe balão, desce buceta, sobe balão, desce buceta. Marcos Vinícius chapado de skin, socado seu corpo, aqui na treta. Sobe balão, desce buceta, sobe balão, desce buceta. Marcos Vinícius chapado de skin, socado seu corpo, aqui na treta. Sobe balão, sobe balão, sobe balão, desce buceta, desce buceta, desce buceta, desce buceta, desce buceta. Liga eu o sítio, quem que é esses caras? É a gangue. Se essa amiga perguntou que é isso, quem que é esse menino? Que vive de funk, só de skunk. Vamos pôr no neutro ver se esfria o motor. 78. Deixa eu engatar agora. 79. Ó. Ó, engatado esfria mais que viagem. 78, 77. Não sabia não. Hoje nós voa sem ter asa, o que é que tem? E a coxinha tá como? Travada, velho. Não para o bonde que vem. É engraçado, pisa tudo no acelerador, ele abre o coxa borboleta. Achei que ele abria gradativo, ó. Pisei tudo. Abriu tudo. Olha o cruzizão.
Nossa, o retzão nessa cor com teto solar malão. Jetta no aro 20. Pega meu pão, cigarro de palha. Meu som batendo forte, não repare. Um pouco dos graveiros da Ferrari. Pega a visão, chega neném, pega a patinha também. Em busca dos R$1.000, fogo nesse trem. Campo na missão, faturando com a bet. Sem ter desistência, aqui só tem cabra da best. Liga o som. Hoje nós vamos sem terras, o que que tem? Quem me limita é só o Senhor. A tua inveja não para o bonde que vem. É pau no dos falador. Parei de colar com nego sem visão, que fala que ama de faca na mão. Eu tentava pé hoje de 6 bocão. Um salve pra Ceilândia, tá no coração. Ultimamente eu tô andando tão calado, é que o silêncio é a alma do negócio. Mente brilhante, muita gente do seu lado. Aí fica foda, já começa a chover sócio. Me distanciei, eu quero o mundo, os caras voam abaixo. Eu quero tá em cima das nuvens. Quero dizer que eu quero tudo, mas às vezes eu acho que quem fala com quem tá nas nuvens. Tudo andando bem no normal, não fujo desse foco, não, não. Curto minha vibe no som, esse é meu negócio, nego. Hoje nós vamos sem terras, o que que tem? Quem me limita é só o Senhor. A tua inveja não para o bonde que vem. É pau no dos falador. Parei de colar com nego sem visão, que fala que ama de faca na mão. Ó, ficou doido essa neirinha, ó. Tava bem hoje de 6 bocão. Um salve pra Samamba, tá no coração. Da hora, hein? Ficou da hora essa neirinha do cara. Mandei presente pra ver se me nota. Eu do outro lado representativo, mas no direct ela se solta. Os animais não bebe, respeita os pais. É vegana e pra piorar não fuma. O que ela faz do skunk pede mais e dá corte na garrafa de marola. Hoje tem putaria, te ensinar comigo que é só arrastar pra cima. Eu vou espanar os podres dessa novinha no treta de BH. Hoje tem putaria, te ensinar comigo que é só arrastar pra cima. Eu vou espanar os podres dessa novinha no treta de BH. Blogueira, mostra os recebidos. Mandei presente pra ver se me nota. Eu do outro lado representativo, mas no direct ela se solta. No feed ela ama os animais, não bebe, respeita os pais. É vegana e pra piorar não fuma.